tem nada pra fazer, então eu vou ver um vídeo. Você caiu de paraquedas no mundo dos games e agora precisa pensar fora da caixa? Te apresentamos então o LOLzinho. Jogo bom e de graça nessa jossa. Opa! Todo pedaço com League of Legends. Opa! Todo pedaço com League of... Vou jogar azar. Wait till you see the... No, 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 no. Segundo eu pensei que até te odiava, mas respirei fundo e vi que